O enteado do apóstolo Rina, fundador da Igreja Bola de Neve, expõe em sua rede social um vídeo em que o apóstolo discute com sua mãe, a pastora Denise Seixas. Ele escreve em seus stories dizendo se tratar de abuso emocional e psicológico. Que ele quer sair fora de mim, porque eu não tenho nada para oferecer para ele mais. Eu tô velha, ele tem um monte de mulher em cima dele, entendeu? Ela vive falando isso, ela vive me tratando como se eu fosse uma adulta. Eu vou te provar. Eu não sou seu pai, eu não sou seu ex-marido. Mas não tem homem medo de Deus. Você. Não, você não é. Você me como se eu fosse adulto há 20 anos. Você não é. Ninguém mais aguenta isso. Você sabe. Ninguém mais aguenta isso, Denise. Você olha, sabe. Olha os dois pra mim. Talvez a gente tenha que dar um tempo cada um numa casa. Eu não vejo a hora. Terapia, eu não vejo a hora. Tá me deixando maluco. E eu não te aguento mais. Olha pra mim, eu não te aguento então, mais. Pronto. Toma a tua vida, eu então, vou tomar a minha. Você nunca mais vai ver minha cara. Beleza. Pronto, só estou comunicando vocês. Tá? A sogra do apóstolo Rina sai em defesa da filha e diz que ela não está louca, mas sofre há muito tempo em seu casamento. Eu nem queria fazer isso, mas estou sentindo que eu tenho que fazer isso aí. Porque o Rina, ele nunca me tratou assim bem, sabe? Eu estava indo muito assim. Eu estava indo uma semana, eu ia outra semana, eu ia porque eu queria que... Que o Renan, né, viesse mais comigo, mais assim, me aproximando mais dele. Aí um dia ele sentou comigo, ele vai dizer que é mentira, mas eu não preciso mentir. Eu tenho 76 anos, não vou contar mentira. E aí ele sentou comigo lá na mesa e falou, e aí eu não entendi porque ele falou, você quer que eu brigo com a tua filha por causa de você? Eu não entendi. Eu falei, como assim? Não estou entendendo o que você está falando. Olha o que ele falou para mim. Aí eu peguei e falei pra ele assim, olha, então, se eu venho aqui ver os meus netos, você acha que não é pra mim vir? Eu não vou vir mais aqui, eu nem me sinto bem nessa casa. Eu venho pra ver meus netos, então já que você não quer, eu não vou vir mais. Pode ficar descansado, você não vai me ver mais. Eu nem vi a ele, porque ele tá sempre lá no quarto, lá embaixo. Era difícil eu ver ele. Por isso que eu tô aqui, porque a Denise sempre foi... sempre sofreu na mão dele. Ele grita com ela. Eu tava lá esses dias. Ele gritou por causa da chave. Ele queria que a Denise desse conta da chave do carro, da moto, não sei que chave que era. A Denise estava mal, deitada no sofá lá, mal. Aí ele fez a Denise levantar para procurar a chave. Então, essas coisas, é muito horrível ser uma mãe e ver a filha sofrendo desse jeito. E a Denise ligava para mim várias vezes chorando. Eu não moro aqui em São Paulo, eu moro em Santos. Para mim é difícil, eu tenho que pegar a condução, eu não aguento mais vir de Santos para cá. De vez em quando eu venho para ver o Natan, que está morando aqui em São Paulo, e para ver ela. Mas é assim, a Denise sofrendo muito, sofre muito com ele. A Denise não é feliz, ele não faz ela feliz, não faz. E aí, ó, porque... Ele foi lá em casa, a Denise era missionária lá em Boiçucanga, ele foi buscar a Denise lá, porque ele estava montando o ministério dele, e ele foi lá, porque a Denise tinha um ministério de evangelismo na praia, e ele foi lá. Eu não queria que ela casasse, ela não estava assim, preparada, não, ela está aqui fazendo o trabalho dela, mas aí casaram. Aí foi sofrimento, aí eu vi o sofrimento da Denise. Mas eu não podia falar, porque ela não permitia. Falei, não, você não vai falar nada. Não, não vai falar nada. Aí chegou o ponto que chegou. Do jeito que ela está. Se ela está doente, é ele que deixa ela doente. Porque ele fica ali falando na cabeça dela as coisas. Eu lembro do congresso que teve lá na da vida, que ela estava mal. Mas é por culpa que ele já tinha deixado ela mal já. Porque ele falou que ela não ia abrir o congresso. Ela ficou mal, falou, mas como? Me preparei para o congresso e não vou abrir. Ele dizendo que ela estava louca, que ela não estava psicologicamente. Ai, eu falo um monte de coisa dela. Mas ela não é, ela é uma mulher concentrada. Ela não é isso que ele está mostrando. Se ela está assim, é por culpa dele. Se ela está doente, se ela não tem ânimo para nada, ela não, eu choro porque ela não vai mais louvar. Eu falei, Denise, vai louvar, Denise. Ela não vai mais louvar, ela não prega mais. Eu fico falando, Denise,
Abre o culto de mulher, ela está sem força. Porque o psicológico dela, ele mexe nas coisas, o psicológico dela. Então é muito sofrimento, por isso que eu estou falando isso. Eu não aguento mais ver ela sofrer. Tem que dar um basta nisso, um basta nessa situação. E aí a gota d'água foi aquela live que teve lá, que ele chamou o Rininha Raquel, para conversar, dizendo que a Denise está louca. Falou para os meninos, o Rininha está com 18 anos e a Raquel tem 16, falando para eles que ela estava perturbada, quer dizer, louca da cabeça. E não é nada disso, ele colocou as crianças contra ela. Olha que coisa louca, como é que pode falar isso para os meninos? Eu fiquei muito mal, eu fiquei assim, eu chorei, falei, meu, e o Natan, eu cheguei aqui no Natan, o Natan falou, vó, não aguento mais ver essa situação da minha mãe. O Natan falou, a minha mãe está sofrendo demais, ela não tem ânimo, ela não fala, ela não quer falar, não sai, só fica deitada. Eu não aguento mais ver minha mãe nessa situação, foi por isso que ele expôs essa situação toda, porque ele tinha que dar um basta nisso aí, não que ele queria fazer isso. Ele falou, vó, eu chorando, eu cheguei aqui, tava chorando, vó, eu não queria fazer isso. Mas eu fui obrigada a fazer. Eu não aguento ver minha mãe sofrer desse jeito. Agora, é muito fácil falar, porque eu tô em Santos, mas eu fiquei sabendo muita coisa. Que os pastores, não sei que da cúpula, sei lá que pastor que é, que falou que ela tava louca. Eles não sabem da história. Eles escutam o que quer escutar. Eles não sabem da história. Por que pergunta pra ela? Eles não sabem da história. E aí ela ficou sabendo, ela ficou mais mal ainda, porque ela ficou sabendo que os pastores estão chamando ela de louca. Então quem que deve ter aberto isso? Pode ter sido ele, porque como que vão chamar ela assim? Então por isso que eu estou aqui. Eu estou aqui para esclarecer essa situação. Para vocês verem que ela é uma mulher firme. Uma mulher que ama Jesus, uma mulher pregadora da palavra. Uma mulher que o sonho dela é fazer a obra de Deus. É não ficar, ela quer fazer a obra, ela quer nas periferias, ela quer falar do amor de Jesus, ela quer, não é só cesta básica, porque levar o amor, ver que a família está passando. Então, é isso que é o sonho dela. O apóstolo Rina, com a tamanha repercussão, desativa os comentários em suas redes sociais e posta uma foto ao lado de sua esposa. Escreve o texto bíblico de 1 aos Coríntios, capítulo 13, onde Paulo escreve o que é amor e acrescenta: o amor nunca falha. 23 anos não são 23 dias. Não é como uma corrida de 100 metros rasos. É uma maratona. Na verdade, uma corrida de aventura cheia de montanhas e vales, obstáculos e desafios extremos. Amor não é quando tudo se encaixa perfeitamente. O nome daquilo é Lego. Já passamos juntos por tanta coisa, já enfrentamos tantas guerras e crises e sempre, com a graça de Deus, superamos. Nos aperfeiçoamos em amor, amadurecemos e nossa aliança se fortalece. Pois o cordão de três dobras não se quebra facilmente, parceiro. Apesar do ódio de quem quer nos ver destruídos, seguimos. Te amo, sempre te amei e sempre vou te amar. Você é a mulher da minha vida. Juntos para sempre.